E olha quem veio passear no mato hoje, gente! Que lindo! Quem que veio pro mato hoje, Tô passando aqui Miguel? mesmo para os bichos não carregar ele, né? É, filho! Solar. Tá passando, né? Tá protegendo, né? As Dos formigas bichinhos, das mordeu os formigas. bichos. A vovó tá cuidando do neném, ó. Dando banho Ó, de bicho dando solar. banho de. Que príncipe! Quem que vem no mato? Daqui a Miguel? pouco eu vou soltar ele lá no terrão, lá fora. Ixi, vai voltar puro barro, hein? Olha o cocô, meu.